Shalom. No ano 2005, Steve Jobs, en una palestra para estudiantes, 2 años antes de él inventar el iPhone y 1 año después que él ficou sabiendo que estaba con una doença de cáncer terminal, él dice para los estudiantes lo siguiente: saber que estamos a camino de la muerte, eso provoca que todos los proyectos, el orgullo que la persona tiene, fica de lado. Y por otro lado, eso reflete y dice que en el tiempo que fica, la persona faça lo que realmente gusta. Y vocês, alumnos, façam lo que realmente vocês gustan de hacer. Y se esforcen en hacer aquello que les gustan de hacer y que aman hacer para poder disfrutar de estos momentos. Hasta aquí las palabras de él. Pero, na verdade, a priori tiene una contradicción. ¿Por qué el saber que él va a morrer deja de lado apenas los proyectos, el orgullo, y no deja de lado también aquello que la persona gusta de hacer y tenta hacer? Y la explicación es que realmente existen dos cosas. Cuando la persona sabe que el tiempo está corto, entonces él realmente tiene que aprovecharlo de alguna forma. Pero aquí es donde Steve Jobs erró. Y vamos a colocar. Por un lado, ¿o qué él dice? ¿Qué él dice? Él dice, en el tiempo que ustedes tienen de vida, que es corto, hagan lo que ustedes gustan. En otras palabras, coma y beba. Disfrute hoje, pois o tempo é curto. Disfrute. Ojal veneste que mahar namut. Isto o enfoque dele. Mas nos vamos ver em Perashat Shavua, Perashat Toledot, que realmente isto já é uma discussão e um enfoque totalmente diferente da Torá a do que Steve Jobs falou. A Torá diz e nos conta que Esav teve uma venda. Esav, Yaakov, quis comprar a primogenitura de Esav. A Bchorá, a primogenitura, é uma coisa que não era usada agora, não é presente, é futuro. Qual é a virtude da primogenitura? Que no futuro, o primogênito tem direito, depois que falece o pai, Yitzhak estava vivo, depois que falece o pai, ou na frente, quando ter Betamigdash, ele vai servir no Betamigdash. Yaakov Avinu mudou o presente pelo futuro. E Esav, ele ao contrário. Ele viu a panela de lentilhas e ele disse: Aliteni namina adoma adomaze, eu quero comer, estou faminto. E como diz na continuação, Anachi olech lamut, eu vou morrer, lamaze li bechorá. Ele mudou o futuro, ele trocou o futuro pelo presente. Pelo prazer momentâneo deste presente e sem pensar no futuro. Então, Yaakov Avinu nos ensina o seguinte: a pessoa deve olhar o futuro e às vezes o presente. Ele trocou o Olam Hazeh pelo Olam Haba. Ele preferiu trocar os prazeres do momento para justamente no futuro ter o Olam Haba. E ter o Olam Haba. E o que acontece na continuação? Acontece na continuação que Esav percebe que apesar que ele trocou e ganhou um presente, em troca do futuro, Yaakov fez o inverso, a gente encontra que Esav, ele depois se arrepende. Vaizag zeaká gedolá umarat meot. Quando Esav percebeu que Yaakov, por causa de ter escolhido este futuro, ele também ganha as bênçãos do pai. E depois, mais para frente ainda, quando ele se encontra, quando ele volta da casa do sogro Laban e diz: ai, Mikolel, que é tudo isso que eu estou vendo? Are, você tem família grande e tem um rebanho grande, mas você trocou, você queria apenas o Lamabá, não o Lamazé. Aí Esav percebe o erro.
Y aquí, este es el enfoque de la Torah. ¿Por qué? Porque la Torah dice, olha, aquí tem eternidade. No es apenas o que você está viviendo, tantos X anos, 70 anos, 80 anos, 120 anos. Esto aquí es pasajero. Você e a Coabino nos ensina. Troque o presente por un futuro melhor. E não diga e feche os olhos e diga, bom, se ficamos com pouco tempo para aproveitar, então vamos fazer o que mais amamos e entendemos. Não. Jacob preferiu comprar a Bejorá, Esav preferiu vender esta Bejorá. Mas depois ele se arrependeu. E isto que nos ensina a Torá, e isso é uma história que se repete, sempre se repete. O Yehudi, ele está preocupado com seu futuro, com seu Olam Habá, com seu lado espiritual, e ele deixa o presente por causa do futuro. E em contrapartida, a pessoa que pensa que ele tem X anos e o que ele vai viver é o que tem a aproveitar, então vamos aproveitar o máximo. Então, esta é a diferença. E aqui está o que errou, Steve Jobs. E ele, somente, que ele pode ser que está gritando, mas a gente não escuta isto. Por quê? Porque se ele lá em cima teria iPhone, seria um inferno e não Gan Eden, e não um paraíso. Shabbat Shalom.